Chama, chama, tô aqui com esse potência, o homem mais quente do que frigideira sem cabo, Genesi Titânico. Segue o homem aí, que o homem é pipoco, o homem é potência, o homem é pressão, Genesi bota pra voar as bandas, por isso que é titânico, o homem é feito de titânio, é o fraco, chama! Olá, sou o Genesi do canal Genesi Titânico. Estou iniciando mais um vídeo de desembarque de animais aqui na cidade de Itabira, certo? É só vocês que curtam, compartilhem. E vamos lá, pessoal. Tu vai ver assim, hein? Olha. Pegou o Alex. Solta ele, ué. Vai lá na frente. Olha os cabotões. Deixa lá aquela puteira lá. Vai. Aí tu solta. Vamos só vai correr dessa. Vai não. Quando ele for, tu solta. Bunda, galera!
Embarques aí ao mesmo tempo, vejam só, olha aí. Será que o gado é agitado? Olha aí, vamos ver agora. Pessoal, peço que vocês compartilhem. Ok, vamos lá. Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se no canal. Vamos lá! Thank you.
Boi aí do meio tá mexendo com tudinho aí, olha. Olha aí. Tá chegando mais caminhões aí, pessoal. Como vocês estão vendo, olha. Certo? Parece que eu desembarcou e saio. Opa, rapaz, de novo. Olha aí. Chegou agora, foi. Vamos lá, pessoal. Curta e compartilhe. Tá torto aí, caminhão. Se tiver vamos lá, vamos ver se o gato sai. Ela deu sorte, hein? Thank you.
Vejam aí, pessoal, um casal aqui, ó. Um boi e uma vaca. Ai. Gostaria de mandar um alô aí pro Adevanildo, lá de Betânia, certo? E pro Luciano, lá de Serra Talhada, que tá sempre aqui no canal, comentando, certo? Interagindo. E vamos lá, pessoal. E agora veja um recadinho da Agrotec. Vejam aí. Tá, pessoal, nós estamos aqui na fazenda Tapuia, da fazenda do nosso amigo Sérgio, cliente satisfeito. Terceiro kit de bombeamento de bomba solar. Nós instalamos um kit há um ano atrás, um kit de apenas uma placa. No mês passado instalamos um kit de 8 placas, bomba de 2 CV. E agora, repetindo a dose com um cliente satisfeito, Sérgio. E um trabalho aqui da Eletrolima, da DGES e da Agrotec Solar. Trazendo para o homem do campo tecnologia de baixo custo e grande eficiência. Estamos aqui com o nosso cliente satisfeito, Sérgio, queria que ele falasse aí do nosso trabalho, que é trazer para o homem do campo essa tecnologia. Clodoaldo, como eu acabei de dizer, quando se instala um, instala dois, instala três, é porque a tendência é todos nós caminhar para isso. Por quê? Uma coisa que praticamente não vai ter custo, não vai ter despesas com energia, aborrecimento de contas de luz abusivas. E agradecer muito a Deus por nos proporcionar e da gente ter o direito em pleno sertão de fazer o uso de uma coisa tão proveitosa. E assim, a empresa de vocês eu uso e indico. Entendeu? Visite nossas redes sociais Agrotec e DGES Solar. Bem, pessoal, vamos olhar aqui os caprinos e ovinos da feira hoje, beleza? Vamos começar por aqui, ó. Primeiro curral. Olha aí, ó. Aqui tem 9. Tem 9? Aqui, ó. 3, 6, 9. Deixa eu ver aqui, não dá certo. Bons, né, pessoal? Vamos seguindo aqui. Tá não? Olha. Não quer mais. Seguindo mais um pouco. Olha. Yeah.
Não quer, vai. Vem os bacurinhos. Thank you.
Valeu, boi. Aí, pessoal, vê aí, ó. R$800 aqui. O rapaz aí, ó. R$800. Cadê esse pinto agora, viu? R$30. Olha aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Curta e compartilhe, beleza? Vamos lá. Peraí. É isso aí, pessoal. Após você assistir esse vídeo, vá lá no meu canal e assista o vídeo lá no meu encontro com o Mussão, beleza? Foi um espetáculo e tanto, um encontro excepcional. Certo? Você não deve deixar de ver. Vá lá, curta, compartilhe e veja só como foi, certo? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico, se despedindo. Forte abraço, até mais e fui!